Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Seja bem-vindo, amado irmão, amada irmã, ao nosso canal Orações e Canções. E hoje já vamos rezar o nosso 14º dia da nossa quaresma de São Miguel Arcanjo. Percebam que já estamos avançando, estamos quase chegando na metade da nossa quaresma. E que alegria, satisfação é tê-los vocês aqui, sempre em oração com a nossa família. Com muita fé, amado irmão, amada irmã, já vamos nos colocando em oração, já pedindo que São Miguel Arcanjo já envie sobre nós a sua milícia celeste, pedindo a Santíssima Maria que esteja no meio de nós, pedindo à Mãe do Céu que nos abençoe, que fique no meio de nós, com seu amor, com a sua paz, nos ajudando, conduzindo este momento de oração. Iniciemos. Pelo sinal da Santa Cruz, livrai-nos Deus nosso Senhor dos nossos inimigos. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. Pequeno exorcismo de São Miguel Arcanjo. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate contra as maldades e as ciladas do demônio. Ordene-lhe Deus, instantemente o pedimos, e vós, príncipe da milícia celeste, precipitai no inferno a Satanás e a todos os espíritos malignos que andam pelo mundo para perder as almas. Amém. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade e misericórdia de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade e misericórdia de nós. Sacratíssimo Coração de Jesus, tende piedade e misericórdia de nós. Professemos nossa fé. Creio em Deus Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo. Nasceu da Virgem Maria, padeceu sobre Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, donde há de vir a julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne, na vida eterna. Amém. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino. Seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não os deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. O anjo do Senhor anunciou a Maria, e ela concebeu do Espírito Santo. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Eis aqui a serva do Senhor. Faça-se em mim segundo a vossa palavra. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. O Verbo divino se fez carne e habitou entre nós. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Rogai por nós, Santa Mãe de Deus,
para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Amém. Infundi, Senhor, em nossas almas a vossa graça, para que a nós, que conhecemos pelo anjo os mistérios da encarnação do vosso Filho, cheguemos pelos méritos de sua paixão e morte à glória da ressurreição. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Louvado seja nosso Senhor Jesus Cristo, para sempre seja louvado. Salve Maria! Amado irmão, amada irmã, neste momento, faça o seu pedido, faça a sua súplica a São Miguel Arcanjo. Que possamos, nesse dia, nos colocar na presença de São Miguel Arcanjo e abrir o nosso coração a ele, dizer para ele todas as batalhas que temos vivido, todas as lutas, as dificuldades, as aflições, tudo aquilo que está contido no nosso coração e que não nos deixa em paz, que possamos pedir a ele. Vem, São Miguel Arcanjo, interceder por nós. Vem, São Miguel Arcanjo, lutar as batalhas por nós. Vem, São Miguel Arcanjo, nos defender no combate espiritual. Queremos entregar tudo nas tuas mãos, São Miguel Arcanjo. Protege-nos, defende-nos, São Miguel Arcanjo. Ensina-nos a sermos pessoas do bem, pessoas de Deus. Mais irmãos e irmãs que buscam a paz, que buscam o amor de nosso Senhor Jesus Cristo, ensina-nos, São Miguel Arcanjo. Na conta grande do terço, rezemos. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protege-nos, defende-nos, vem em nosso socorro. Amém. Nas contas menores, São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. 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 Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo. Amém. Amado irmão, amada irmã, nessa nossa segunda dezena, convido a vocês a rezarmos pelas vocações. Que o Senhor da Messe possa enviar para nós mais vocações sacerdotais. Que rezemos por eles, que haja mais padres, mais irmãos redentoristas, mais diáconos, mais seminaristas para a obra do Senhor, e que São Miguel Arcanjo possa defender todos no combate espiritual.
São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protege-nos, defende-nos, vem em nosso socorro. Amém. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. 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 Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Nessa nossa terceira dezena, vamos rezar por todas as mamães, em especial as mamães que estão gestantes. Vamos pedir também a proteção de São Geraldo, o patrono de todas as mamães, que ele possa interceder pelas mamães e pelas suas crianças. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protege-nos, defende-nos, vem em nosso socorro. Amém. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. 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 Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amado irmão, amada irmã, nesta nossa quarta dezena, vamos rezar por todos aqueles que se sentem sozinhos, que se sentem oprimidos, depressivos. Vamos pedir com muita fé a São Miguel Arcanjo que venha neste momento e defenda no combate todos esses irmãos. Que Maria Santíssima possa ir na presença de cada um deles neste momento e tocar, abençoando e curando cada irmão e cada irmã. E que no lugar deste sentimento possa vir o Espírito Santo de Deus e trazer paz e felicidade na vida de cada irmão, de cada irmã. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protege-nos, defende-nos, vem em nosso socorro. Amém. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. São Miguel Arcanjo,
defende-nos no combate. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Amados irmãos, e nesta nossa última dezena, vamos pedir com muita fé a São Miguel Arcanjo que defenda no combate carnal e espiritual todos os irmãos e irmãs que estão enfermos, todos os irmãos e irmãs que estão em leitos de hospitais, estão deitados nas camas de suas casas, prostrados, doentes. Vem, São Miguel Arcanjo, neste momento. Vem em combate por esses irmãos e irmãs. Pedimos também intercessão de Nossa Mãe Maria Santíssima, que ela possa ir a cada um e tocar e curar pela sua intercessão, curar estes irmãos, que eles possam sair dessa situação, que eles possam voltar à sua vida normal, aos seus afazeres, à sua rotina, ao seu trabalho e, principalmente, para a atividade na sua família. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celeste, protege-nos, defende-nos, vem em nosso socorro. Amém. São Miguel Arcanjo, defende-nos no combate. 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 Glória ao Pai, e ao Filho, e ao Espírito Santo, como era no princípio, agora e sempre. Amém. Passamos agora à ladainha de São Miguel Arcanjo. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Jesus Cristo, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Senhor, tende piedade de nós. Cristo, ouvi-nos. Cristo, atendei-nos. Pai celeste, que sois Deus, tende piedade de nós. Filho redentor do mundo, que sois Deus, tende piedade de nós. Espírito Santo, que sois Deus, tende piedade de nós. Santíssima Trindade, que sois um único Deus, tende piedade de nós. Santa Maria, Rainha dos Anjos, rogai por nós. São Miguel, rogai por nós. São Miguel, cheio da graça de Deus, rogai por nós. São Miguel, perfeito adorador do Verbo Divino, rogai por nós. São Miguel, coroado de honra e de glória, rogai por nós. São Miguel, poderosíssimo príncipe dos exércitos do Senhor, rogai por nós. São Miguel, porta-estandarte da Santíssima Trindade, rogai por nós. São Miguel, guardião do paraíso, rogai por nós. São Miguel, guia e consolador do povo israelita, rogai por nós. São Miguel,
esplendor e fortaleza da Igreja Militante, rogai por nós. São Miguel, honra e alegria da Igreja Triunfante, rogai por nós. São Miguel, luz dos anjos, rogai por nós. São Miguel, baluarte dos cristãos, rogai por nós. São Miguel, força daqueles que combatem pelo estandarte da cruz, rogai por nós. São Miguel, luz e confiança das almas no último momento da vida, rogai por nós. São Miguel, socorro muito certo, rogai por nós. São Miguel, nosso auxílio em todas as adversidades, rogai por nós. São Miguel, arauto da sentença eterna, rogai por nós. São Miguel, consolador das almas que estão no purgatório, rogai por nós. São Miguel, a quem o Senhor incumbiu de receber as almas depois da morte, rogai por nós. São Miguel, nosso príncipe, rogai por nós. São Miguel, nosso advogado, rogai por nós. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, perdoai-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, ouvi-nos, Senhor. Cordeiro de Deus que tirais o pecado do mundo, tende piedade de nós. Rogai por nós, ó glorioso São Miguel, príncipe da Igreja de Cristo, para que sejamos dignos de suas promessas. Amém. Oremos. Senhor Jesus, santificai-nos por uma bênção sempre nova e concedei-nos pela intercessão de São Miguel, essa sabedoria que nos ensina a juntar riquezas do céu e a trocar os bens do tempo presente pelos da eternidade. Vós que viveis e reinais em todos os séculos dos séculos. Amém. Com muita fé, façamos a nossa consagração. Ó príncipe nobilíssimo dos anjos, valoroso guerreiro do Altíssimo, zeloso defensor da glória do Senhor, terror dos espíritos rebeldes, amor e delícia de todos os anjos justos, meu diletíssimo Arcanjo São Miguel. Desejando eu fazer parte do número dos vossos devotos e servos, a vós, hoje me consagro, me dou e ofereço, e ponho-me a mim próprio, a minha família e a tudo que me pertence debaixo da vossa poderosíssima proteção. É pequena oferta do meu serviço, sendo como sou um miserável pecador, mas vós engrandecereis o afeto do meu coração. Recordai-vos que de hoje em diante estou debaixo do vosso sustento e deveis assistir-me em toda a minha vida. E obtende-me o perdão dos meus muitos e graves pecados, a graça de amar a Deus de todo o coração, ao meu querido Salvador Jesus Cristo e à minha Mãe Maria Santíssima. Obtende-me aqueles auxílios que me são necessários para obter a coroa da eterna glória. Defendei-me dos inimigos da alma, especialmente na hora da morte. Vinde, ó Príncipe gloriosíssimo, assisti-me na última luta e com a vossa arma poderosa, lançai para longe, precipitando nos abismos do inferno, aquele anjo quebrador de promessas e soberbo que um dia prostrastes no combate no céu. São Miguel Arcanjo, defendei-nos no combate, para que não pereçamos no supremo juízo. Amém. Pela intercessão de São Miguel Arcanjo e Maria Santíssima, a Rainha do Céu, desça sobre nós a bênção do Deus, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amados irmãos e irmãs, daqui a pouquinho, às 18 horas, o nosso compromisso com a Santa Missa, direto da Basílica de São Geraldo,
Curvelo, Minas Gerais. A partir das 6 horas, já estaremos transmitindo direto da Basílica, com entrevistas, testemunhos. Então, você fica ligadinho aqui com a gente. Para facilitar, eu vou deixar o link desta celebração, dessa transmissão ao vivo, aqui nos comentários. Muito obrigado a você que está aqui conosco, rezando o Santo Terço, firme fazendo essa quaresma de São Miguel Arcanjo. Deus abençoe a todos. Que tenhamos uma abençoada noite.